Pegar no fio, meu amigo, é uma merda. Raposa! Oi, te dê um alô aí pros seus filhos. É o meu filho. Seus filhos, tudinho. Oi, meninos, eu estou aqui morrendo de feliz. Estou numa fogueira, já comi minhas canjicas, minhas pamonhas, meus caldos de galinha. Estou muito feliz. Oi, socorro. Oi. Mostra o namorado dela, o namorado. Meu namorado de tia. A coroa.